Fala, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Bruto para mais um vídeo do canal. Gente, bora aproveitar um domingão com um eventão com carros antigos. Vamos lá, né? Gente, querendo avisar algumas coisas aqui sobre porque não estava tendo vídeo esses dias no canal por causa que estava chovendo e a gente não queria sair com carro com a chuva, entendeu? Pra não dar algum problema com ele. Então bora aproveitar esse eventão.